A pressão dos pneus está muito baixa, é perigoso durante a subida. A pressão dos pneus deve ser prioridade para a segurança. Apresento a bomba de ar portátil pressão dos pneus predefinida, carregamento e parada automáticos equipado com vários bicos de inflação. Reabasteça o ar rapidamente em poucos segundos. Além de pneu pode inflar bolas de basquete, bicicletas, motocicletas. Bomba de ar sem fio portátil proporcionar-lhe uma viagem feliz e segura.